Run me down, call me out, them a call me out. Hold it down, me a hold it down. One man army, me a hold it down. Cool it down, me a cool it down. Cut the flight, then a cut the sky, and a cut the vibe, then a feel the high, then a feel the high, then a. Buonasera, Natasha. Hoje, dia 24, véspera de Natal, estou indo pro lugar mais improvável. O lugar que todo mundo falaria, não vai dar certo, não vá, você vai se estressar. Pois, estou indo pro mercado, porque eu decidi fazer uma ceia de Natal, de última hora. Eu acho que muita gente decidiu fazer muita coisa de última hora. Foi pedir demais, é claro, né? Normalmente já não tem autocarro, ônibus. Por que que Natal ia ter? Acho que a pessoa sonha. Tô indo a pé, tava com preguiça, mas vamos lá, você que decidiu. Tome as consequências da sua responsabilidade. Aceite as consequências da sua decisão. Ixi! Queria levar uma costa de salmão, né? Mas tá feio com um pedaço. Ai, não, mano. Ou vou levar assim, ó. Assim tá mais bonito, hein? Ó, até que não tá tão cheio, não, gente. Aqui o mercado é enorme. Tá assim sempre. Cheio sempre. Esses dois aqui, por favor. Esse e o de baixo. Tô começando a ver que eu já tô começando a ter uma patada. Obrigada. Muito obrigada, boas festas. Você vê aquelas influencers que só é educada quando tá com a câmera ligada? E que se me... Não, brincadeira. Não, se me tratam bem, eu trato bem. Aí se já vem com má educação, eu vou com má educação também. É só assim, né? Que deveria ser o contrário, você deve ser educada com todos, mesmo que a pessoa não seja com você. Dê a outra face pra eles baterem. Agora vamos providenciar nossas bebidas para o nosso ceia de Natal. Minha e de muita gente, vocês vão ver todo mundo que vai estar presente nessa ceia de Natal. Essa é a minha versão, tô levando um desse pra sobremesa. É que você, bebê. O que eu compro com 10 euros? Nada. Comprei, gente, olha, besteira, coisinha pouca. 20 euros, meu Deus. Cadê o espírito natalino, Caroline? Cadê o espírito de Natal? Couve-flor. Vamos aprender aqui. Eu já deixei ele de molho. Agora eu vou só separar. Deixei de molho no sabão, depois enxuguei bem. Porque isso aqui, ó, pode entrar alguns bichinhos. E aí, por isso que eu deixei um tempinho de molho no sabão. Se tiver algum bichinho aqui dentro, sabe? Pra gente não comer o micróbio. Eu já li isso com brócolis também. Então, vou separar aqui as coisas dele. Eu escolhi um pequeno, mas eu acho que eu escolhi pequeno demais agora, hein? Nossa! Daí, né? Eu nunca fiz um purê na minha vida. Meu Deus, quem sou eu, Caroline? Comprei esse leite. Comprei leite sem lactose. Não vou usar queijo, não vou usar nada. E aí, pelo que eu vi... Eu cozinho ele dentro do leite e depois bato. Vai ser um bem simples, sabe? Não vou colocar água. Eu vi a mulher colocando água, eu não vou colocar água porque já é sem lactose. Ainda coloca água, né, irmão? Aí você tá pedindo. Eu acho que se eu coisar ele menor, ele vai coisar mais rápido. Vai cozinhar mais rápido. Então, vamos lá.
como ele vai ser triturado depois, não faz nenhuma diferença, né? Deveria ter pensado isso antes também, né? Mas tudo bem, ainda bem que ainda tá a tempo. Vamos lá, vamos lá. Agora eu já tô achando muita coisa. Aí eu vou colocar um pouquinho de sal, só um pouquinho. E um pouco de pimenta preta, né, do reino. Não, verdade seja dita, eu me salvo na cozinha, consigo fazer o trivial, trabalho na área também, né, enfim. Teve um pequeno acidente aqui, agora a casa toda tá cheirando leite queimado, mas tá aqui, o purê tá indo. A minha entrada já tá aqui, camarão, vai ser camarão com molho coquetel, tamo indo. Buonasera, Natasha, o caos já se instaurou aqui, mas... Vamos lá, isso aqui é o lixo que eu tô separando, que eu vou separar depois, porque lixo de peixe fica fedendo horrivelmente. Aqui a gente já tem, eu vou colocar aqui dentro pra triturar, e depois eu vou refogar com as coisas ali. Então vamos lá, né? Vamos lá, equipe. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Olha, agora eu vou refogar alho, porque esse purê vai vir bem aqui pra dentro, depois que o alho tiver refogado. Aí aqui eu coloquei azeite, porque o azeite vai deixar ele mais encorpado, já que não vai queijo nem nada, né? Já coloquei o salmão ali na frigideira. E uma coisa que eu queria dizer, eu não consegui entender. Esses dias eu vi um vídeo de uma pessoa fritando o salmão, como se fosse batatinha dentro do óleo, assim. Gente, o salmão já tem óleo demais. Você não, tipo, usa muito óleo, ele já solta muito óleo. Então, meu Deus, enfim. Aí já coloquei ele no fiozinho de azeite. As duas, eu só vou comer uma, mas eu já vou preparar as duas. Cabelo com cheiro de comida, mas tudo bem, é sobre isso. Olha aqui a entrada dela, coquetel e molho de iogurte, molho coquetel e iogurte para acompanhar um camarão, vou beber uma água. Eu não queria dizer não, mas eu quase desisti no meio do caminho, tô aqui colocando água para mim. Um brinde a nós, preguiça, olha, não serve para ser dona de casa, Deus sabe. Aqui, vamos primeiro no molho coquetel. Queria dizer não, hein? Mas mandei bem. Você vai no restaurante pra pagar uma entrada dessa daqui, 20 euros. Me sirva, garçom. Me sirva. Esse aqui é iogurte. Eu temperei iogurte, limão, sal e pimenta. Uma coisa que eu queria saber é como é o Natal de vocês. Me contem aqui embaixo se vocês passam com família, se vocês passam sozinhos, passam com amigos, passam bebendo, porque tem gente que passa bebendo, né? Meu Deus. E aí já na minha família, parte de mãe, a gente já não tinha esse costume de passar juntos. Eu sei, é um pouco estranho. Mas geralmente a gente passava o Natal com amigos, eu e minha irmã, sei lá, na casa de amigos que tinham famílias que eram mais tradicional. E o que era super tradicional na minha família, passar o ano novo juntos. Tradição, sempre juntos, a família toda na igreja. E eu achei isso muito engraçado, sempre achei. E aí eu sempre passava com alguma família de amigos. Porque, gente, era briga, meus amigos brigavam por mim. Sempre fui muito amada, idolatrada, brincadeira. Não sei se tem a ver com isso da minha família, sabe? Não,
não dá muita importância eu crescer meio que assim. Não dou importância pro Natal, gente. Não, não tem. Ah, não sei o que é de Natal. Não. Pra mim é só mais uma data comercial, porque eles só querem vender no final das contas. Acho um pouco chato, porque nunca passa. Fica assim, um mês Natal. Vai acabar Natal, vai entrar um ano novo, dia 5, dia 7, ainda vai estar a luz de Natal, Natal, Natal. Ai, dá um pouco de preguiça. Alguém mais assim? Me contem. E não só com essa data, com todas as outras datas meio comerciais, que eu acho que é mais comercial do que comemorativa. Tipo, dia das mães, dia dos namorados, dia dos pais. Eu falei, tipo, eu sei que isso é só pra vender. Sabe quanto é uma ceia de Natal aqui? Tipo, você ir pra um restaurante no Natal? No mínimo, 200 euros. No mínimo, 200 euros, sim. Pra mim é uma loucura. Porém, eu entendo, né? Porque as pessoas vão estar trabalhando ali no Natal. Eu já trabalhei... Esse Natal não tô trabalhando. Mas já trabalhei muitas vezes, Natal e Ano Novo. Ano passado, inclusive. Tô cheia. Porque o bicho tem carne. O bicho é grande, filha. Agora a gente vem pro prato principal, gente. Que eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha esse prato principal, gatas. Foi eu que fiz. Ai, que orgulho, meu Deus, só não sabemos o sabor. Agora explicando, Caroline, por que você tá passando o Natal sozinha? Eu tenho amigos aqui em Lisboa, tenho amigos no Porto, eu poderia passar com esses amigos. Muita gente me convidou, me chamou, só que eu fiquei com um pouco de preguiça social, eu assumo, desculpa meus amigos. Eu ia até pro Porto, queria muito ver o Olivia, queria muito passar lá. E aí, o que aconteceu? Preguiça social também, desculpa, Olivia, também. Mas eu fiquei com preguiça, até de ir aqui, ai, minha colega aqui do lado me chamou, sabe? 10 minutos. Iria pra lá? Iria, mas... Olha, eu tô aqui com vocês, passando meu Natal muito bem. Cozinhei uma comida que eu gostei, tô gostando. Apanhei um pouco nessa cozinha. Gente, eu posso casar. Surpreendi, sério mesmo. Estou surpresa. Ai, que preguiça. Não quero, posso não querer? Não quero organizar, não quero lavar, não quero nada. Ai, meu Deus, por favor, dai-me forças e coragem. They can hold me down, but man, I'll be forever. They can't stop me now, hasta la vista, bebé. Me contem aqui se vocês é aquele tipo de pessoa que lava primeiro toda a louça fina e deixa as panelas por último e depois você tá com preguiça, não quer lavar as panelas e aí as panelas ficam eternamente. Eu sou esse tipo de pessoa. Quero mostrar meu presente de Natal. É claro que não passaria em branco, né? Tô muito feliz que eu comprei. Me dei de presente. Natal. Maravilhoso. O ano foi maravilhoso. Você foi muito boa, se comportou. A Mamãe Noel me deu de presente. Ai, Merry Christmas. Give me my heart. Merry, Merry Christmas. Aí você tá se perguntando, nossa, Caroline, aqui, ó, tá vazio. E aqui também. Eu também, depois que eu abri, eu falei, eu quero ir lá reclamar. Porém, não vou não, né? E daí, se Zé usaram o kit, né? Mas eu achei estranho. Será que vem assim mesmo? Vem a versão bolsa. Ele é o Idoli da Zendaya. Da Lacome, na verdade. Mas quem faz a propaganda é a Zendaya. Meu Deus, eu não tenho explicação pra esse cheiro. Esse é o Le Parfum. Esse é o Le Parfum mesmo. Porque tem várias fragrâncias. Tem o Áurea, tem o Néctar, tem os outros. Esse é o mesmo, o primeiro. Gente, pensa no cheiro de uma mulher cara.
Mandei pra Olivia quando eu comprei, né? Falando, meu Deus, me arrependi de ter comprado, não deveria ter gasto. Aí ela, menina, combina com esse cheiro, combina com o seu cabelo. Olivia, desculpas pra eu gastar. Ela sempre arruma, sabe? Pra me deixar bem. Ai, ele é lindo. Lindo e caro, meu Deus, foi muito caro. Comprei na promoção, 100 euros o kit. Na promoção. Esse mesmo dia que eu comprei esse kit de presente pra mim, minha amiga, minha melhor amiga do Brasil, tinha comprado um iPhone. Aí ela me mandou, meu Deus, eu tô arrependida. Porque eu não sei, talvez eu deveria ter gastado com outras coisas. Eu falei, amiga, você trabalha igual uma cachorra. Ela trabalhando assim, tipo, turnos, tomando energético pra ir pro trabalho. Sabe, trabalhando igual uma cachorra. Eu falei, menina, você merece, você tem que parar de se sentir culpada. Depois eu mandei pra ela que eu comprei e tava me sentindo culpada. Tô feliz. Agora só preciso arrumar uns lugares pra sair pra usar isso. Eu vou continuar usando um que eu tenho da Zara, né? É baratinho. Esse daqui, ó, só momentos especiais. O Suga, quando eu fui encontrar o Suga. Esse foi o presente da Mamãe Noel. Se comportou, Mamãe Noel deu, tá bom? E agora vamos pra sobremesa, porque tem sobremesa. Tem sobremesa hoje. Ei! Ai! E comprei do potão, minha filha. Só esse daqui, ó, é o preço do perfume. E eu queria puxar um assunto com vocês aqui, do nada eu quero um assunto. Eu não tenho como explicar. Gravei o vídeo da Zendaya, e ela, tipo, é viciada nisso. Esse é um vício muito de rico, porque um pote desse é 7 euros. Pra mim tem que ser muito rico pra dar 7 euros num pote desse. Uma coisa que eu quero deixar de mensagem de Natal ou Ano Novo. Primeiramente, você não precisa esperar, tipo, o próximo ano, no início do ano. Tipo, corta isso da sua vida de, ah, eu vou começar uma dieta segunda-feira. Ah, eu vou começar ano que vem. Tipo, você já pode começar hoje a fazer algo por você. E aí eu vou entrar no que eu quero falar, já falei em outros vídeos. Foque em você. Faça alguma coisa por você. Eu digo isso porque eu vivo muito, tipo, eu por mim e eu comigo mesmo, sabe? E faço as coisas por mim. Mas assim, eu comecei a perceber que não é que eu faça algo por mim. Tipo, eu preciso trabalhar porque eu preciso ter onde morar e eu preciso ter dinheiro pra comprar comida. Não é que isso seja algo por mim. Isso são coisas básicas. Você se sustentar, você, sabe, tá ali se esforçando, correndo, ser batalhadora, guerreira, é o básico. Agora, fazer algo por você é, tipo, fazer alguma coisa que te dê prazer, se cuidar, sabe, tipo, comer uma comida que você gosta, começa a fazer uma academia, praticar um exercício, isso é algo por você, é algo pelo seu corpo, é algo pela sua saúde, sabe? E a gente precisa cada vez mais estar focado na gente, porque a gente perde muito tempo com redes sociais, com futilidade, futilidade mesmo, sabe? Que hoje virou comum, a futilidade hoje em dia, o ego exagerado, são coisas comuns que a internet e as redes sociais pregam muito e cada vez mais a gente tá nessa. Então, a gente perde muito tempo com isso, enquanto a gente tá aqui de passagem. Nós estamos aqui de passagem. A vida é um sopro e a gente perde tempo com isso. Então, não perca mais tempo com isso. Nesse ano, foque em você, foque na sua saúde, foque no seu bem-estar. E não aceite menos do que você merece. Então, automaticamente, para você não aceitar menos do que você merece dos outros, você tem que saber o que você merece. E você tem que saber o seu valor. Então, comece também a trabalhar isso. Trabalha sua autoestima, trabalha o seu valor, sabe? E eu também entro de novo, é muito complicado, porque o tempo todo nós estamos nos comparando, nós estamos, ai, mas tal pessoa tem assim, tal pessoa tem aquilo, e um padrão sempre inalcançável, tal pessoa se formou com tantos anos, tal pessoa tem tantas faculdades, o filho de ciclano passando em concurso. Então, volta nisso, né? A gente volta naquela coisa da gente sempre tá se comparando e prestando atenção no que o outro tá fazendo. Tipo, não, você tem que estar focado em você e tá prestando atenção em você. E tudo que a gente foca cresce. Então, se você focar em você, você vai crescer. Não sei como foi o ano de vocês. Eu acho que do final do ano pra cá, agosto pra cá, meu ano começou a deslanchar mesmo.
é, pensando e tendo uma retrospectiva aqui agora. Sou muito grata, sabe? Por tudo que aconteceu ano passado. Ano passado, ao mesmo tempo, foi um ano difícil. Foi um ano que eu pude ir no Brasil. Não queria ter ido pelo motivo que eu fui, não. Não queria ter ido por outro motivo, não queria ter ido na correria, mas foi o que aconteceu, foi assim que aconteceu. Fechei um ciclo de um ano que minha avó estava doente. Foi esse um dos motivos que eu fui correndo no Brasil. Mas enfim, sabe? No geral, eu só tenho a agradecer. Mais um ano lutando, sobrevivendo. 12 prestações pagas de um boleto que se chama Não Ter Filhos. Eu já renovei meu boleto para mais 12. Desejo para vocês muitos amores. Muita paz, muita saúde mental. Muita independência financeira, muita independência emocional para vocês. Só tenho a agradecer por vocês terem me acompanhado nessa loucura desse novo canal. E vocês me acompanham, me apoiam em tudo. Eu sei que quem gosta realmente de mim, tá por mim aqui, tá sempre comigo e eu agradeço. E é isso, eu só desejo o melhor para vocês. Obrigado por terem passado o Natal comigo. Espero que o Natal de vocês tenha sido ótimo com a família de vocês. Começa a ficar emocional. É só o que eu tenho pra falar com vocês. Espero que o ano seja maravilhoso. Espero que tudo seja muito bom. Espero que esse ano que vai entrar eu continue aqui no YouTube, continue com vocês. Desculpa qualquer coisa. Obrigada por tudo. E é nóis. Olha, eu vou parar, porque eu já tô querendo ficar meio emocionada, mas eu não vou ficar. E é nóis, é isso. Pronto.